Oi, gente, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao Ponto de Vista, programa de política de Veja. Eu sou a Marcela Raul e aqui a gente vai trazer muita informação, análise e entrevista. Lembrando que a gente está ao vivo no YouTube, no site de Veja e também no Facebook. Você pode participar com a gente mandando a sua mensagem pelas nossas redes sociais ou também pelo chat aqui do YouTube. Uma ótima tarde, meio-dia e dois. Eu já começo então chamando a nossa entrevistada de hoje, que é a ex-deputada estadual Janaína Pascoal, que está aqui com a gente, acabou de se filiar ao PP, vai falar sobre isso e outras coisas. Seja muito bem-vinda aqui ao Ponto de Vista, deputada. Uma ótima tarde para a senhora. Boa tarde, Marcela. Muito obrigada pelo convite. Uma alegria poder participar. Deputada, bom, então a senhora, como eu disse, se filiou ao... Deputada, só Janaína. Só Janaína, por favor, melhor. Tirar o deputado. Ela já tinha me chamado a atenção antes de entrar no ar, mas é que é difícil perder essa mania. Mas vamos lá, então. Janaína, como que a senhora... por que a senhora escolheu o PP para se filiar e para voltar ao cenário político? Olha, eu recebi convites de várias siglas, fiz reuniões com vários dirigentes, todos me trataram, receberam muito bem. Mas eu ponderei alguns fatores, né? Eu acho que o primeiro fator é que eu senti, né, em algumas siglas, que a minha possível chegada gerou um certo desconforto, porque ninguém sabe se eventualmente eu me candidatar a vereadora, se eu vou ter uma votação expressiva, né, para até puxar outros candidatos, ou se eu vou ter uma votação mediana e eventualmente vou roubar os votos dos outros. Então, eu senti em alguns ambientes que a minha chegada gerou um estresse, né? Numa das reuniões, eu soube, né, que o ex-deputado estadual, que foi meu colega de Assembleia, Coronel Telhada, que hoje está na condição de suplente deputado federal, ele está deputado federal, mas ele é suplente, que ele iria se candidatar a vereador pelo PP. Aí o que eu pensei? Eu falei, vou ligar para ele para saber se eventualmente eu entrando no PP, isso geraria um desconforto, eu prejudicaria a eleição dele ou de quem quer que seja. Conversei com o Coronel Telhada, que disse que eu seria muito bem-vinda, e no mesmo dia já falou, você não quer que eu te leve lá? Né? Então, na verdade, as coisas aconteceram de maneira assim, muito rápida. Eu fui a uma primeira reunião com ele, a pessoa que está montando a chapa me recebeu, tirou minhas dúvidas. E foi uma conversa, assim, de muita liberdade, né? Eles não me cercearam de defender as minhas ideias, de me manifestar conforme eu sempre me manifesto, né? Eu tenho uma dificuldade de me encaixar, né, em qualquer gavetinha, vamos dizer. Então, eles me deram muita, muita tranquilidade, muita segurança. Eu falei, bom, então vou me filiar. Naquela mesma noite, foi sexta-feira passada. Aí o presidente estadual, que é o deputado federal Maurício Neves, me telefonou, contente com a ideia, abrindo portas. Na sequência, foi o presidente nacional, o senador Ciro Nogueira, que me telefonou. Nós marcamos uma conversa, que seria, vamos dizer assim, definitiva, para segunda-feira de manhã. Também foi uma conversa boa, né, de lado a lado. Então, nós vamos tentar. Na verdade, a ideia da filiação não é necessariamente para concorrer, né, este ano. A ideia é estar habilitada para, né? Porque as pessoas às vezes acham assim, ah, chega ali perto de outubro, a pessoa decide se candidatar, coloca o nome à disposição. Não funciona assim. Tem que ter um tempo de filiação. E o prazo final é já agora, dia 5. Né? Então, eu decidi garantir essa habilitação para decidir aí, com o passar do tempo, se eu venho candidata ou não este ano. Ah, não está certa, então, a candidatura para uma vaga na Câmara Municipal de São Paulo. Agora, no dia que a senhora se filiou, você postou nas redes sociais falando que quer construir uma alternativa aos extremos. Ciro Nogueira, senador, né, é presidente do PP, ele é amigo do ex-presidente Bolsonaro, vai apoiar os candidatos que o ex-presidente vai apoiar nessas eleições municipais. Como que você vê isso? Como construir essa alternativa dentro desse contexto? Olha, ele foi ministro, né, é um parceiro, um apoiador do ex-presidente.
mas me parece uma pessoa com um perfil mais conciliador, né? Basta ver que ele procura reunir ali pessoas que estão em atrito. É, eu sinto que é um perfil mais conciliador. O diálogo que eu estabeleci com ele foi nesse sentido. Nesse diálogo, ele deixou muito claro, né, essa proximidade, essa fidelidade, foi a palavra que ele utilizou, ao ex-presidente Bolsonaro. Eu também, né, deixei muito claro que tenho divergências, que já expus e não deixarei de expor essas divergências, o que não significa, vamos dizer assim, ódios, né? São divergências. Então, houve muita sinceridade nesse contato inicial. É, toda parceria, né, ela requer um tempo de amadurecimento. Por exemplo, hoje cedo eu já conversei com o presidente estadual sobre uma pauta que muito me preocupa, que é a questão da saúde das crianças. Ele já colocou assessores dele à disposição para nós discutirmos temas para o país. Então, eu não estou me aproximando com aquela mentalidade, né, de fazer campanha, de obter cargo. Eu estou me aproximando de um partido que é um partido, a princípio, mais à direita, que tem a ver com o meu pensamento, mas que é um partido que não procura, vamos dizer, radicalizar, né? Acredito que se eu tivesse, por exemplo, me filiado ao PL, a mensagem seria outra, né? Não quero aqui estigmatizar quem quer que seja, mas uma filiação ao PL, a meu sentir, traria aí sim uma mensagem um pouco mais radical, que não é a que eu quero passar. Deputada, ou Janaína, né, como você prefere, você chegou a dizer, né, no ano passado que o Bolsonaro salvou a democracia. Diante dessas investigações que estão andando em relação da Polícia Federal, em relação à tentativa de golpe, a senhora vê dessa forma ainda? Olha, o que aconteceu naquele momento? Alguns diálogos começaram a ser divulgados, e nesses diálogos, militares e ex-militares, naquele momento, acho que de patente um pouco mais mediana, falavam que o presidente tinha que, se eu não me engano, dar ordem, algo nesse sentido. E o presidente foi para os Estados Unidos, né? Então, qual foi a minha leitura? Ele estava sendo pressionado para dar essa tal ordem, né? E ele, vamos dizer assim, como bem diz o presidente Lula, fugiu, né? Então, assim, porque o presidente Lula toda hora fala isso, Bolsonaro fugiu, né? Então, a reflexão que eu fiz naquele momento foi essa: ele estava sendo pressionado pelos seus apoiadores nas ruas, por esses militares ou assessores ali mais próximos, com esses diálogos que começaram a ser vazados, e ele foi para os Estados Unidos, porque eu não consigo ver lógica, com todo respeito aí, a Polícia Federal, a Procuradoria-Geral da República, os próprios ministros que vêm se manifestando, eu não consigo ver lógica em alguém que deseja dar o golpe e ir para outro país, né? Então, assim, não vou dizer que ele tenha salvado a democracia, porque ele poderia ter tido uma postura mais proativa no momento daquelas manifestações, e eu falei isso na tribuna, porque eu ainda estava deputada, falei isso nas minhas redes, mas, assim, quando ele se refugia ali nos Estados Unidos e deixa de dar a tal ordem que esse povo imaginava que aconteceria, ele não executou, vamos dizer assim, né, o que muitos de seus apoiadores, ao que tudo indica, desejavam que ele executasse. Então, foi nesse sentido que eu me manifestei dizendo que ele salvou a democracia. E o presidente Lula, né, em suas várias manifestações aí mais recentes, parece que concorda. Ok, mas agora, a senhora acha, né, diante dos fatos que foram já divulgados em relação à tentativa de golpe, de que houve realmente um plano para a tentativa de golpe ou não? Eu acho isso tudo tão rocambolesco, porque, assim, tem os depoimentos dos generais, né? Fica aquela coisa assim meio indefinida, mas na linha, né, do direito penal parte geral, se houve um planejamento, teria tido uma desistência voluntária, porque ele não foi até o final, né? Então, assim, a desistência voluntária no direito penal, ela neutraliza a tentativa, tá?
Os crimes que estão sendo investigados são crimes que se consumam pela tentativa. Mas se teve uma desistência voluntária, a tentativa não se verificou, né? Então, assim, passou na cabeça dele, aquele povo mais doido que ficava ali no entorno dele, porque, infelizmente, ele se cercou de uma gente muito doida, né? Até eu, recentemente, eu falei, o Lula que segura os doidos dele, porque o Bolsonaro não segurou os seus e deu no que deu, entendeu? Então, assim, eu não consigo ver com tanta clareza, tá? Que nós tenhamos tido aí essa tal tentativa de golpe. Me pareceu mais uma manifestação que perdeu ali os freios, tá? Sou muito crítica, sempre de maneira respeitosa, às penas que vêm sendo aplicadas para aquelas pessoas que estavam nas pontas. Houve dano ao patrimônio público, essas penas haveriam de ser aplicadas, mas assim, como por dano ao patrimônio público, mas dizer que aqueles manifestantes que acabaram invadindo ou aqueles que estavam do lado de fora e foram intrusos ali naquela situação, que eles cometeram golpe de Estado mais supressão do Estado Democrático de Direito, em alguns casos mais associação criminosa, mais dano, com todo respeito, me parece um excesso, né? E a minha preocupação aqui, ela não é só jurídica, ela também é política a médio e longo prazo, porque quando há excessos, né, também existe aí a criação de uma mágoa exacerbada, um sentimento de perseguição que não traz bons frutos, sabe? Não traz bons frutos. Não me parece que seja interessante sequer ao governo presente criar essa animosidade, né, que essas sentenças tão pesadas vêm criando. Não sei se ficou clara a minha resposta, não sei. Sim, ficou claro, ficou claro. Agora, a senhora foi uma das autoras, né, do pedido de impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff, e eu queria voltar um pouquinho no tempo para a gente tentar entender, né, na sua avaliação, se, de certa forma, o impeachment da ex-presidente contribuiu para esse clima de polarização e essa tensão democrática, né, que a gente vive hoje em dia. Esse é um claro exemplo que foi a tentativa de golpe do dia 8 de janeiro. Eu não vejo essa ligação, porque o impeachment foi um processo todo pautado na Constituição Federal. Naquele momento, inclusive, os radicais de direita me criticaram, porque eles queriam fazer o que eles chamavam uma resistência civil, né, uma desobediência civil, permanecendo nas ruas indefinidamente, de forma a recomeçar, vamos dizer, né, desestruturar tudo o que estava aí e recomeçar. Quando eu apresento um pedido de impeachment às instituições existentes, eu estou referendando a legislação, a Constituição Federal, essas mesmas instituições, teve todo um protestar, né? Agora, infelizmente, eu digo isso com dor no coração, né? A direita que chegou ao poder não teve a estabilidade necessária, emocional, inclusive, para honrar a oportunidade que o povo deu. Eu sei que com isso eu vou desagradar muita gente, mas eu não estou nem um pouco preocupada com isso. Foi uma direita que prejudicou o meu trabalho, né? Prejudicou o meu trabalho. Voltando aqui no tempo, se você lembrar, a gente pode até levantar depois, mas se eu não me engano, o presidente estava há 3 meses no cargo. Os seus apoiadores, os deputados ali, começaram a chamar manifestação para salvar o presidente. Eu fiquei doente, eu falei, mas salvar do quê, meu pai? Esse homem foi eleito, tem que trabalhar, esses deputados foram eleitos, tem que trabalhar, entendeu? Então, aquelas manifestações absolutamente sem sentido começaram a criar esse clima de beligerância, entendeu? De atrito constante. Não vamos para as ruas para proteger o nosso presidente. Proteger do quê? Entendeu? Então, assim, aí vai meia dúzia fazer manifestação na porta da casa de ministro. Aí aqueles 300 doidos, desculpa, com aquelas barracas na frente do Supremo Tribunal Federal, tacando fogos. Né? Não houve um ataque, né, a ponto de dizer que colocou em risco as instituições. Mas havia um ataque simbólico. E que isso foi muito alimentado, né? Isso não tem nada a ver com impeachment. Me parece que foi
um grupo que surfou a onda do impeachment e a onda da Lava Jato para chegar ao poder e destruir todo esse trabalho importante que foi feito. O Zé Benedito, nosso editor, tem uma pergunta, participa aqui da nossa entrevista. Zé, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Marcela. Boa tarde, Janaína. É um prazer falar com a senhora de novo. É, bem-vindo ao programa. Eu queria falar sobre a eleição municipal em São Paulo de novo. A senhora falou que escolheu o PP, que o PP é um partido menos radical, estaria ali a centro-direita. De fato é, né? Tanto é que integra o governo Lula, né? Tem isso, né? Tem um ministério, comanda a Caixa Econômica Federal, enfim, faz parte ali da base de sustentação. Mas mesmo assim, há quem diga que a eleição em São Paulo caminha para um embate entre direita e esquerda, principalmente por causa da participação do ex-presidente Jair Bolsonaro, apoiando o Ricardo Nunes. E que a eleição em São Paulo tende a ser, vamos dizer, um esquenta para a eleição de 2026 de novo, repetindo esse duelo entre direita e esquerda, entre bolsonarismo e petismo. A senhora acredita que a eleição em São Paulo tende a se tornar isso mesmo ou não? Aparentemente, os próprios candidatos estão se colocando nesse lugar, né? Tanto o atual prefeito como o opositor que vem descontando aí com o apoio do presidente Lula, que é o deputado Guilherme Boulos, né? Existem outros candidatos, destaco aqui a Marina Helena, que é uma pessoa que tem uma grande admiração, a deputada Tabata, o deputado Kim. Então, assim, os que estão, vamos dizer, nas pesquisas com os melhores números, eles estão se colocando nessa posição. Não vou dizer que estejam certos ou errados, né? Para a minha avaliação, como cidadã, como eleitora, eu acho que estão errados. Eu prefiro quadros independentes, né? Mas para o que, infelizmente, se tornou a política nacional, ou sempre foi, talvez estejam certos. Porque parece que é isso que o povo quer. Eu, infelizmente, esses 4 anos na Assembleia, eu constatei que muito daquilo que eu critico e sempre critiquei é o povo que pede. Né? É o povo que pede projeto de lei, de data de doença, de data comemorativa, né? O dia do sanduíche. É o povo que pede, entendeu? Então, é o povo que não consegue ouvir um deputado, um senador, um candidato conforme as suas ideias, mas que quer alguém que coloque ali palminho ou coraçãozinho no que o líder máximo, né? Em tudo que o líder máximo está dizendo ou fazendo. Então, assim, não é uma situação que me agrade, mas, infelizmente, aparentemente, é o nosso estágio de evolução como sociedade. Eu falo isso com dor no coração. Então, eles é que estão se colocando nessa situação, né? Até aproveitando essa volta aqui para as eleições municipais, a senhora então deve subir no palanque do prefeito Ricardo Nunes, acha que é a melhor opção, que ele vem fazendo uma boa gestão? Olha, eu por enquanto não decidi subir no palanque de ninguém, né? Vamos ouvir, vamos acompanhar, não tenho nada contra o prefeito, conheço o prefeito, tive a oportunidade de ter alguns encontros com ele quando estava deputada, me parece uma boa pessoa, mas assim, eu não sentei para conversar com ninguém sobre isso, né? Então, acho que é muito cedo para falar de subir. Eu não tenho muito esse perfil, né? Essa coisa da política nacional mesmo, né? De subir em palanque, ficar com esses elogios. Eu gosto de discutir ideias. Quer sentar comigo debater propostas, né? Quer fazer planejamento, quer ouvir críticas, ouvir minha experiência, me passar a experiência, eu estou à disposição. Mas essa coisa de subir falando, ficar carregando bandeirinha, não é comigo. Ainda tem uma discussão ainda para ser feita, né? Agora, deputada, a senhora foi uma das mais votadas, se não for a mais votada, né, para a Assembleia Legislativa quando a senhora foi deputada, e depois concorreu uma vaga ao Senado e teve uma votação muito menos expressiva, enfim, tanto é que não ganhou. O que aconteceu? Porque nesse meio tempo também a relação com o bolsonarismo ficou estremecida. O que aconteceu? Por que essa perda de projeção? Olha, até interessante, porque as pessoas que conseguem, né, olhar de maneira mais técnica e pegam o valor investido na campanha em tanto de votos, essas pessoas até dizem que a minha votação foi maior proporcionalmente, porque eu gastei, acho que, R$ 49 mil, entendeu? Enquanto os outros candidatos gastaram
5 milhões, alguns 7, 8 milhões ficaram na TV, eu não tive TV, entendeu? Então, acho que tem toda uma análise a ser feita, né, que é importante. Ah, então, peraí, Janaína, você está dizendo que se tivesse tido o mesmo dinheiro, a mesma exposição, você teria saído vencedora? Não sei, pode ser que não, porque realmente nós vivemos essa dinâmica pobre, né, de que a pessoa tem que ter padrinho, entendeu? A meu sentir, isso é muito pobre, né, em termos de conteúdo. Se nós olharmos o senador eleito, e não quero desrespeitá-lo aqui, o senador astronauta, mas ele não prometeu nada, né? Ele ficou praticamente calado a campanha inteira, ao lado ali do ex-presidente Bolsonaro, sorrindo, né? E foi eleito com uma votação histórica também. E hoje, quando eu vejo as pessoas criticando o senador, eu até o defendo. Eu falo, desculpa, mas você votou nele porque você quis, ele não te prometeu nada, né? Então, assim, eu acho que há todos esses fatores, né? Houve também uma campanha ali de desmerecimento da minha pessoa, começaram a criar montagens, né, e espalhar nas redes sociais dizendo que eu seria do PSOL. É tão ridículo, mas muita gente acreditou, tá? As pessoas me ligavam e falavam, olha aqui, você está apoiando o Freixo, tem foto sua com o Freixo. E era uma foto de um debate que eu participei, né, com não sei se ele é deputado agora, não, porque ele foi candidato ao governo, né? Então, com o ex-deputado Freixo, justamente para mostrar que pessoas que pensam diferente podem se respeitar num debate, né? Foi um debate promovido pelo Quebrando Tabu. No final foi tirada uma fotografia e o pessoal do Bolsonaro pegou essa fotografia e espalhou em todos os grupos, dizendo que eu teria psolista. E eu conheço pessoas que até hoje vêm me questionar e dizer, olha, por que você está com o PSOL? Então, assim, é muito triste, né? Em termos assim, de formação, de evolução da nossa sociedade. Mas eu explico assim. E tem sempre também, né? Tudo que acontece na nossa vida também tem a mão de Deus. Talvez não fosse naquele momento, não fosse para ser. Vamos aguardar. Talvez daqui um dia eu entenda melhor tudo isso que aconteceu. Tá certo, então. A gente conversou com a Janaína Pascoal, que é ex-deputada estadual, professora, advogada. Muito obrigada, deputada, e até uma próxima oportunidade. Boa tarde. Obrigada e boa Páscoa para todos. Boa Páscoa. Obrigado, igualmente. Tchau. Obrigada. Gente, seguimos aqui com destaques do site. Vou mostrar aqui para vocês o que a gente tem de notícia. Olha só, desaprovação a Lula aumenta e supera 50% em 4 regiões do país. A única região que não superou foi a região Nordeste, em que o presidente tem um forte apoio na região. Então, essa foi uma pesquisa, um levantamento feito pelo Instituto Paraná Pesquisas, que mostra que a reprovação é maior nas regiões Sul, com 57%, Sudeste, com 53%, e Norte e Centro-Oeste, com 51%. E um recorde que chama atenção é esse. Bolsonaro aparece à frente de Lula em eventual disputa, mostra então essa pesquisa, é a mesma pesquisa que tem vários recortes, embora o ex-presidente, que está inelegível, tenha vantagem numérica em sondagem para 2026, a situação é de empate técnico, segundo o Paraná Pesquisas, o Instituto. Tem esse recorte, também tem um outro recorte mostrando Tarcísio como nome de centro com mais potencial para bater Lula, diz a mesma pesquisa Paraná Pesquisas, né? E diz o seguinte, o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, que é do Republicanos, é o político de centro com maior potencial para derrotar Lula em 2026, num possível embate. Segundo vários cenários testados pelo Instituto Paraná Pesquisas, do dia 18 e 22 de março. De acordo com a pesquisa, Tarcísio chegaria a 23% das intenções de voto contra 36% de Lula. E também tem um segundo turno. O Paraná Pesquisa também testou cenários no segundo turno. Neles, Tarcísio também é o que se sai melhor e chegaria a um empate técnico com Lula. Ele teria, então, 40,8% das intenções de voto contra 43,9%. Tarcísio encosta, então, empata tecnicamente com Lula num possível segundo turno, isso segundo o Instituto Paraná Pesquisas. Zé Benedito,
editor de Brasil, está aqui comigo. Zé, o que você tem achado dessas pesquisas mostrando cada vez mais recortes ruins para o governo federal? Nomes crescendo, a gente citou aqui o nome do governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, mas tem um outro recorte dessa mesma pesquisa mostrando Michele Bolsonaro como uma possível candidata. Ela chegaria muito próxima ao ex-presidente Lula, num segundo turno teria até um empate técnico. Então, é algo que o governo já está avaliando, esse sinal, né, esse alerta aí já foi ligado e continua sendo ligado, né? A gente vê aí desaprovação a Lula aumenta e supera 50% em 4 regiões do país. O que está acontecendo? Boa tarde de novo. Boa tarde, Marcela. A situação para o presidente Lula segue ruim, né? Outros institutos de pesquisa tinham apontado mais ou menos nessa direção também. Eu acho que essa pesquisa reforça 3 coisas, né? Uma é que a popularidade do Lula, de fato, vai mal. Assim, a despeito de alguns indicadores da economia estarem indo bem, parece que o presidente está errando em algumas áreas, né? Se atribui muito a declarações equivocadas dele sobre a questão em Israel, muito a um desempenho insuficiente em áreas sensíveis como segurança pública e saúde, muito a falha de comunicação do governo, que não está mostrando corretamente o que foi feito. Enfim, a verdade é que a popularidade do Lula inspira muitos cuidados, né? Assim, Sul, Sudeste principalmente, e o presidente, mesmo no Nordeste, onde ele ainda lidera, né, como você ressaltou aí, já não é mais tão grande assim a diferença como foi em outros tempos. Então, assim, essa é a primeira coisa que a pesquisa mostra, essa popularidade de Lula, de fato, inspira muitos cuidados. A segunda coisa que a pesquisa mostra é que o Bolsonaro segue muito forte, o bolsonarismo também, né? Mesmo em meio a todo esse cerco que tem se fechado sobre ele nos últimos tempos, em razão das investigações feitas pela PF, pelo Supremo Tribunal Federal, pela Procuradoria-Geral da República, Bolsonaro segue com um quinhão do eleitorado bastante razoável, né? Assim, segue muito forte, aparece na frente agora, né, numericamente na frente. Isso não tinha acontecido nos levantamentos anteriores, em que pese estar dentro da margem de erro, é uma situação diferente, é um passo a mais ali, e mostra que o Bolsonaro é, de fato, um grande ator político, mesmo em meio a toda essa saraivada de investigações. E a terceira coisa que a pesquisa mostra é que, mesmo que Bolsonaro continue inelegível, e é bom lembrar que ele está recorrendo para tentar derrubar essa inelegibilidade, mas mesmo que ele continue inelegível, Lula não terá facilidades em 2026. Porque não só a Michele Bolsonaro, como sua substituta, vamos dizer assim, na corrida presidencial, empata com o Lula no eventual segundo turno, não só a Michele Bolsonaro, mas como os governadores de centro-direita, em especial Tarcísio de Freitas de São Paulo, se mostram uma alternativa bastante viável, né? Tarcísio de Freitas, como você ressaltou aí, chega bem próximo, né? 23 a 36 ali no primeiro turno, empata no segundo, mas os outros potenciais presidenciáveis, né? Romeu Zema, Eduardo Leite, Ratinho, esses todos pontuam na casa de 14, 15% também, que para quem está largando agora, e na maioria dos casos, com exceção talvez do Eduardo Leite, na maioria dos casos ainda são políticos com projeção apenas regional, é um percentual bastante satisfatório, né? Então, assim, essas 3 coisas, então, ficam muito evidentes na pesquisa. A força do bolsonarismo, a queda de popularidade de Lula, e a questão de que é possível que surja uma alternativa para enfrentar Lula com chances de vencer, mesmo que essa alternativa não seja exatamente Bolsonaro. E o detalhe dessa pesquisa do Instituto Paraná é que eles colocam Tarcísio como uma opção nessa pesquisa, mas com a indicação do apoio do ex-presidente, que reforça esse laço de que, ó, também, se ele não for o candidato, caso permaneça de fato inelegível, o candidato dele, se for o Tarcísio, tem que ter o apoio expresso do ex-presidente para que ele consiga ali empatar, vencer o presidente Lula. Agora, né, a gente estava falando do ex-presidente Bolsonaro, da força dele política mesmo diante de tantas investigações, o caso da tentativa de golpe, das joias também, da carteira de vacinação. E tem a história da embaixada, que é a história mais recente, está aí também no nosso site. Ministro Alexandre de Moraes dá 5 dias para a PGR se manifestar sobre a ida de Bolsonaro à embaixada. Os advogados do ex-presidente dizem que pedido de asilo seria ilógico e não passam de insinuações infundadas. O ministro Alexandre de Moraes, então, pediu para que a PGR se manifeste para aí sim decidir o que de fato pode acontecer com o ex-presidente, um pedido de prisão preventiva, não se sabe ainda, tem muitas possibilidades que estão sendo ventiladas, mas o ministro Alexandre de Moraes está sendo muito cauteloso em
claro, pedir no primeiro momento a resposta da defesa. A defesa respondeu ontem. Para a gente retomar aqui, né? Essa história da embaixada foi uma história revelada pelo jornal The New York Times, que mostrou as imagens do ex-presidente dentro da embaixada da Hungria, 4 dias após aquela operação que apreendeu o passaporte do ex-presidente. Ele ficou por 2 dias na embaixada e depois saiu. E a visão na defesa diz o seguinte: olha, por que ele ia pedir asilo político, se refugiar lá dentro, sendo que ele ficou 2 dias e saiu? Não faz sentido. E não tinha o risco de prisão iminente na avaliação da defesa para que ele se abrigasse lá, porque a gente sabe que dentro de uma embaixada ninguém pode ser preso sem autorização daquele país. E aí agora a PGR vai se manifestar para tentar ver o que vai dar essa história. Difícil de prever, né, Zé, o que a PGR pode indicar, o que de fato pode acontecer, se algo de mais grave pode acontecer contra o ex-presidente, como um pedido de prisão. Você usou a palavra certa. O STF está sendo cauteloso com essa questão, o ministro Alexandre de Moraes. O que dá para dizer é o seguinte: Bolsonaro flertou com o perigo, né? Porque, assim, numa situação comum, se não fosse Bolsonaro, se não tivesse toda essa, vamos dizer assim, esse contexto político, essa de nitroglicerina pura, né, que seria a prisão a decretação da prisão do ex-presidente, se não fosse Bolsonaro, esse episódio seria justificador para decretar a prisão preventiva, sim. Porque, veja bem, você teve algumas medidas cautelares adotadas, entre elas a apreensão do passaporte, que é uma medida adotada para evitar que a pessoa que está sendo investigada fuja do país. Aí, 4 dias depois, você vai para a embaixada, fica lá durante 2 dias na embaixada, e isso caracteriza, assim, uma possibilidade, uma ameaça, um risco de fuga. E a justiça poderia entender dessa forma. Eu tenho a impressão que, se fosse outro personagem, a prisão preventiva seria decretada de imediato. Mas, no caso do ex-presidente, com todos os componentes que cercam uma eventual prisão de uma liderança política desse tamanho, é óbvio que está se tendo todos os cuidados do mundo. Agora, a justificativa do presidente que ele tem dado, de que ele foi até lá para reforçar contato com países amigos e tal, isso não se sustenta, né? Primeiro porque ocorreu nesse período, quando o passaporte dele tinha sido apreendido, e é óbvio que havia o temor do presidente de que na sequência viesse um pedido de prisão. Primeiro que não se sustenta. Segundo, assim, por que ele ficaria 2 dias na embaixada para ficar discutindo situações de política externa, enfim, com uma nação amiga? Terceiro, o que o Carlos Bolsonaro foi falar lá, né? Porque, assim, uma coisa que as câmeras mostraram é que Carlos Bolsonaro, que é talvez o filho que sempre está ali mais próximo do presidente nas situações difíceis ali, Carlos Bolsonaro foi até lá. Então, assim, foi visitar o pai. Por que Carlos Bolsonaro teria ido visitar o pai se ele estava lá tratando de questões de política externa? Bom, pode ser verdade, pode ser aceito pela justiça, isso pode ser acatado como uma justificativa razoável, mas, assim, de fato, politicamente, fica bastante difícil de sustentar, e, assim, a repercussão em cima dessa alegação dele tem sido muito negativa, assim, né? Ela convenceu pouca gente, eu diria. Mas, de fato, o Bolsonaro caminhou ali no fio da navalha, assim, correu muito risco. Tá flertando, como você disse, né, com o perigo imediato, né, da prisão. Agora, vamos trazer mais um destaque. Teve uma visita que está dando o que falar, né, que está acontecendo ainda, que é a visita do presidente francês Emmanuel Macron ao Brasil. Ele visitou pelo menos 4 estados, se não me engano. Visitou Pará, Rio de Janeiro, São Paulo, agora está em Brasília. E tiveram fotos que renderam que memes na internet, né, Zé? Vários memes, por quê? Vou até mostrar aqui, tem uma reportagem. As polêmicas fotos da visita de Macron a Lula que repercutiram na web. Tem fotos que parecem, estão dizendo na internet, né, nas redes sociais, que parece que eles estão, assim, numa lua de mel, num pré-casamento, né, ali na Amazônia, se cumprimentando. O encontro de Emmanuel Macron e Lula rendeu, para além das discussões diplomáticas, muito material para as redes sociais. Na última terça, o petista levou o presidente da França ao Pará, onde acontecerá a COP30 em 2025. Em meio à floresta amazônica, os dois posaram de mãos dadas, o que gerou uma série de memes comparando os registros a cartazes de filmes românticos e ensaios. E ali, várias fotos dos dois, tem até uma montagem feita como se fosse um filme aí, ó. La La Land, os dois de mão dada, andando, rindo, felizes. Mas a felicidade não é total, né, Zé? Bem importante ressaltar que existem divergências, se a gente pode citar uma delas, é em relação ao acordo Mercosul-União Europeia, em que o presidente francês
é totalmente contra. O presidente Lula luta ali para que esse acordo seja fechado entre Mercosul, esse acordo bilateral, comercial, entre essas nações, né, aqui o nosso bloco e também o bloco europeu. Como que você vê essa relação aparentemente tão bela, cheia de risos e abraços e fotos que renderam memes, mas a realidade, se a gente for ver ali, pode ser outra, né? É outra. Não, com certeza é outra, né? Houve um grande esforço, de fato, acho que até o esforço excessivo ali, acho que houve um certo exagero na produção das imagens ali para mostrar essa boa relação com a... Sim, com... total, né? Mas, uma coisa meio fake, meio over, forçada. Né? É, over demais ali. Não, houve um certo exagero, assim, mas a tentativa era essa, de mostrar, de fato, ali uma boa relação com o Macron. O Macron talvez seja, hoje, o interlocutor mais importante que o Lula tem na Europa. Em que pese as divergências, essas que você está dizendo, assim, é um interlocutor importante, não é do mesmo espectro político de Lula, o Macron é um político de centro, mas assim, é um aliado importante, mesmo quando o Lula era apenas um candidato, o Macron já era desafeto de Bolsonaro, tinha trocado ali umas caneladas com o Bolsonaro. Macron recebeu Lula ali como, na condição de ex-presidente, como candidato com todas as honras de chefe de Estado. Então, assim, é um interlocutor importante, é de um país relevante da Europa. O Lula quer manter essa ponte porque ele sabe que essa aliança é estratégica. Agora, de fato, há muitas divergências. Essa questão do acordo da União Europeia e Mercosul ficou bastante explícito, né? O Macron disse que o acordo tem que ser jogado no lixo, basicamente, disse que tem que começar do zero. O Lula considera importantíssimo o fechamento desse acordo, é importante para os agricultores brasileiros e para o país, mas assim, Macron já deu vários sinais de que não vai topar isso, disse agora que tem que começar do zero. Sempre esgrime ali, né, o argumento das questões ambientais e tal, assim, do rigor ambiental, que o Lula considera que são inaceitáveis, e muita gente vê nessa argumentação ambiental do Macron apenas uma tentativa de satisfazer os lobbies dos produtores rurais franceses, que são é um lobby bastante poderoso mesmo. Então, assim, o Macron deu todos os sinais de que esse acordo da União Europeia e Mercosul não vai avançar, tem que apagar tudo e começar de novo. Mas mesmo em relação à Amazônia, onde eles mostraram tanto amor ali e tal, anunciaram um pacote de investimento de 5 bilhões ali para projetos de economia sustentável e tudo mais, e caminharam na selva, andaram, passearam de barco e tudo mais, posaram com o Raoni, né, com o cacique Raoni, a liderança indígena mais conhecida no mundo e tudo. Assim, apesar de tudo isso, também há divergências, né? Macron, por exemplo, é bom lembrar sempre assim, a Guiana Francesa também faz parte da Amazônia. A Guiana Francesa nada mais é do que um departamento ultramarino da França, é administrada por Macron. Assim, é um território, uma extensão ultramar da França. E o Macron já pediu em outras oportunidades para participar do Conselho da Amazônia e integrar o Conselho de Países que discutem as questões da Amazônia, porque o Macron quer ter cada vez mais protagonismo em cima das questões da Amazônia. E o Lula disse não, o Lula meio que fechou a porta ali e falou não, o Conselho da Amazônia são só os países aqui da região e tal. Mas o Macron faz questão de dizer que a França também integra a Amazônia por causa da Guiana Francesa. Tanto que esse pacote de investimentos prevê investimentos no Brasil e prevê investimentos também na Guiana Francesa. Então, assim, tem muitas divergências. Aí o Macron também esteve em São Paulo para falar de economia e falou que as empresas francesas têm muito interesse no Brasil, disse que os investimentos aumentaram nos últimos anos, mas deu aquela reclamadinha ali, dizendo que assim, as empresas brasileiras não investem tanto assim na França. Vou dar uma estouradinha aqui e achar que tem que investir um pouco mais, reclamando ali de que as empresas brasileiras talvez possam fazer mais investimentos em território francês. Enfim, há muitas divergências, mas Macron é um aliado importante, Lula vai tentar mantê-lo por perto, só não precisava, como dissemos aqui, de fazer todo esse esforço de imagem aí e produzir esse álbum, esse book aí que de fato rendeu vários memes. Muito bem, Zé. Obrigada, viu? Boa Páscoa para você. Você está de folga ou vai trabalhar? Não, estou trabalhando. Mas muito obrigado. Boa Páscoa para você também, Marcelo. Estarei aqui trabalhando também. Boa Páscoa. Até. Tchau, tchau. Até. Obrigada. Obrigado. Gente, antes da gente encerrar, só vou ler algumas mensagens aqui. É difícil selecionar mensagens que a gente possa mostrar aqui na tela. O Everaldo manda aqui um sinalzinho pra gente. O Jackson queria um ovo de Páscoa. O Thiago, sempre muito carinhoso. O Justino, não houve pedalada e sim perseguição à presidente Dilma. O Tito, o... Tô vendo aqui. O Francisco, Bolsonaro só estragou a direita, foi tão ruim que considera que ele foi ele que elegeu Lula. O Jota... Enfim, algumas mensagens aqui
de vocês que estão nos acompanhando e participando. Sempre bom registrar para que vocês continuem mandando as mensagens. E o Renan Ciani, boa tarde. Boa tarde, gente. Muito obrigada pela audiência, pela participação. A gente volta na terça-feira que vem. Uma ótima Páscoa. Até mais. Tchau, tchau.